São três atores para falar sobre uma história, né, vastíssima. E aí é claro que a gente escolheu algumas coisas, recortes, e a peça em si ela exige muita habilidade, destreza, sagacidade do ator. Cada ator faz em média 15 personagens. Volta, menino redil. Não é hora de se brincar ligeiro por aí. Já chega! Me fala onde encontro esses terroristas. A minha história com o Ryoko começa em 68. Ela é 2 anos mais nova que eu. Quando ela foi para o Araguaia, eu já estava lá. Sempre. O necessário. E é da comum mesmo? Ou hoje é da baroa? Pode ser da comum, mas se você tiver da baroa, é melhor. A baroa chega tarde. Nós criamos uma mecânica, uma dinâmica assim, de transição, né, que exige a habilidade do ator. Ele se troca o tempo inteiro, né, esse estar em cena, não estar em cena, acontece a todo momento. Está como personagem, está como ator narrador. E eles seguram essa peteca 1h20, aí, que é o tempo do espetáculo, né? Nem sempre uma peça que fala sobre muitas pessoas precisa ter uma multidão no palco, né? Às vezes, se você tem uma multidão no palco, inclusive isso às vezes distrai um pouco a atenção para aquilo que você quer falar. Tem um livro de um jornalista chamado Leonêncio Nossa. Esse livro se chama Mata, o Major Curió e as Guerrilhas do Araguaia. E aí o pessoal se interessou, a gente começou a estudar esse livro, foi o primeiro contato com o tema Guerrilha do Araguaia, né? Que foi fruto de um trabalho de 10 anos do Leonêncio. A figura do Major Curió, né, como aquele homem da prática, aquele que executava as torturas, aquele que comandava, né, a maioria dos processos de captura, de massacre aos guerrilheiros, né, na selva e na cidade, e a questão dele não usar fardas, andar como civil, e por meio disso ferir, né, muitas coisas dos direitos humanos, começou a nos interessar muito. Eu te fui duelar com a Sônia como se ela fosse homem. Eu não atirei na Dini e na Tuca. Elas queriam sair da área. Um camponês nos ajudou. Eu e um tenente armamos a emboscada. Tuca, era Dina. Aura era tão bonita. Baixa, meiga. Eu pulo na loira alta e você vai na baixinha. Me pergunta se nós torturávamos guerreiros. Eu realizava interrogatórios. A gente não serve exatamente biscoitos lá. E o que a pergunta que não quer calar até hoje, né? O que levou esses jovens para lá? É claro que a gente tinha ditadura militar, que muitos deles já tinham participado de algumas convenções, de movimentos aqui na cidade, já tinham inclusive sido presos, né, no Congresso de Ibiúna, e foram para lá, como a Helenira Rezende, o próprio José Genuíno. Mas, no fundo, a pergunta é: e o que está além disso? Porque o engajamento político existe, mas existe também uma questão que a gente vê, né, ao ler sobre cada um deles, que é uma coragem, algo que brota da subjetividade de cada um, que parece que transcende, né, aquele período, que transcende a ideia de risco, de perigo, e faz 68 jovens irem para a mata e começar uma vida diferente nesse lugar, fazer amizade com a população ribeirinha, né? Então, assim, tudo isso foi encantando a gente. A partir daquele momento, a mochila seria o casaco do guerrilheiro na mata. Lápis, caderno, caneta seriam substituídos por revólver, faca, facão e canivete. E depois que lemos o livro, a gente viu que seria uma tarefa dificílima,
né? Porque depois a gente também foi encontrando outros materiais, o livro do professor Romualdo Pessoa também, né? Da Liniane Brum, depois de um outro jornalista que foi pioneiro nisso, né? Que foi o Fernando Portela. E aí, estudando esse material, a gente falou, olha, o desafio é grande, mas a gente se envolveu com o tema. Vambora, vambora. Eu gosto muito de teatro épico dialético. Então, eu estudo, por exemplo, aqui no Brasil, a minha maior referência são os trabalhos do Teatro de Arena, de São Paulo. E, entre eles, do Augusto Boal. Meu mestrado foi sobre o Augusto Boal e a poética do teatro do oprimido. Eu sempre pesquisei na área de estética teatral e desde essa época eu pesquisava teatro brasileiro, né, com interesse no teatro épico, e isso inevitavelmente me levou também a estudar Bertold Brecht. A Vanessa Bifon, o Léo Oliveira e a Ira Fontes são formados pela Universidade Federal de Ouro Preto, Minas Gerais. Trabalharam muito com teatro de rua, comédia dell'arte. Fazer um teatro, chamado teatro de grupo mesmo, né? No qual não exista a figura hierárquica do diretor, que manda e desmanda, e depois camufla isso no trabalho, falando que não, que os atores fizeram um processo colaborativo. Não, nós fizemos mesmo, né? Com concordâncias, com discordâncias, mas debatemos, né, a pluralidade de ideias internamente no grupo, porque isso é um reflexo da poética. Negão, o negócio é o seguinte, a opção é pela guerra popular prolongada. Nós não acreditamos na política de conciliação de classes defendida pela União Soviética e propagada no Brasil pelo PCB. Para a gente fazer revolução, primeiro a gente precisa levantar todas as particularidades nacionais e depois traçar tática de luta armada. Se você faz um processo criativo autoritário, você vai ter inevitavelmente algum reflexo na perspectiva estética do teu trabalho, né? Então a gente teve muito essa preocupação de ter uma coerência artística com a coerência ideológica. Que a peça levanta as questões, levanta, problematiza as questões com a intenção do público dar continuidade ao que foi levantado, do público questionar, se perguntar, que é uma das coisas assim do teatro brechtiano. Né? O Brecht se preocupava muito com isso, em não fazer um teatro digestivo, um teatro de puro entretenimento, né? De fácil digestão, o público não precisa pensar. Né? E o desafio é como fazer um teatro que realmente provoque o prazer, um teatro que emocione, um teatro que seja divertido, mas que não esconda, né, a dureza dos fatos reais. Não é fácil a gente desenvolver uma teoria da recepção, porque o público tem inúmeras questões objetivas na peça. Ela não é uma peça subjetivista, longe disso. A gente não quer deixar nada nas entrelinhas no que diz respeito ao tema abordado, né? Entretanto, o público também tem uma questão subjetiva de como recebe, a partir do referencial de cada um. Então, o público, digamos assim, que viveu os anos 60 e 70, vai receber a peça de uma maneira. O que nós trazemos são pessoas públicas, né, na peça, em situações históricas públicas, de dados e fatos conhecidos publicamente. E nós problematizamos essas questões. Ou seja, por mais que a gente trabalhe poeticamente o conteúdo da nossa peça, não tem nenhum tipo de informação ali que você não possa encontrar em materiais publicados. Me julgaram no processo marcado por injustiças e desrespeito às regras
este Estado democrático de direito? Eu tenho as minhas dúvidas, viu? Se não é com atitudes drásticas que dão no bolso, na carreira, no futuro dessas pessoas que praticam a corrupção que a gente vai resolver essa questão. E achar que existe neutralidade artística, existe neutralidade política, porque a gente sabe que a ideia de neutralidade política, artística, ela sempre vai servir a uma ideologia. A primeira preocupação que a gente teve ao abordar a violência é não cair num realismo chocante. É uma coisa que não levaria a nada, a não ser talvez um choque histérico por parte do público, uma repulsa por parte do público e também um certo tipo de histeria instalada no palco. A gente fugiu disso, a gente não buscou isso em nenhum momento. A gente sempre buscou um trabalho poético, distanciado. Ou seja, a violência existe, é preciso que ela seja mostrada, mas como mostrar isso de uma maneira que, ao mesmo tempo, seja forte, mas não seja algo que simplesmente apele para o choque na sensibilidade. O nosso objetivo não é fazer uma peça cujo tema pareça algo longínquo. Não. Primeiro que não é longínquo, né? Segundo que a história sempre está viva, a história sempre está no presente. A história do Araguaia, ela está viva na medida em que os corpos continuam desaparecidos, né? As pessoas responsáveis por lesar os direitos humanos não estão na cadeia. Né? As famílias dessas vítimas, né, esperam por uma resposta. E, mais do que isso, as práticas políticas, né, intervenções de Estado praticadas no período da guerrilha do Araguaia são praticadas hoje. A coragem para se dizer as coisas, né? Ela precisa existir, correndo o risco que se tenha de correr. Ou seja, no momento em que o país, nós vivemos uma guerra de informação, a gente não pode esconder a cara. A gente não pode ter medo de ser rotulado, de ser taxado. A gente precisa dar nome aos bois, a gente precisa se posicionar. Música.